Esse é o molde do corpinho, uma vez duplo, tecido duplo. A cabeça é uma vez tecido duplo. Orelhinha, duas vezes tecido duplo. E aqui a partezinha que a gente vai formar a sola, quatro vezes. Rabinho, uma vez duplo. Então, aqui eu tô usando o tecido ploche, tá? É o tecido que eu tenho e a cor também. Mas você pode mudar, fazendo aí com o tecido que você quiser e a cor também. Então, aqui eu coloquei, olha, meu molde. Risquei. Aí, eu vim e costurei em cima do risco. Aqui tá aberto, né? Onde a gente vai virar a peça. E aí, eu deixo as partezinhas aqui, ó, das patinhas também sem costurar. Então, eu venho costurando, deixo aberto. Aqui, eu venho costurando, centralizei aqui a hora que eu coloquei o molde. Ó, eu fiz uma marcaçãozinha que é o meio e vim, né, com o rabinho do elefante que eu já fiz. Então, o que que eu fiz? Eu dobrei o tecido. Aqui, esse lado eu não costuro, eu só costurei, né? Virei a peça, coloquei a costura para baixo, centralizei o rabinho aqui, olha, e já passei a costura, tá? Bom, então agora eu vou só recortar em volta, eu vou costurar a partezinha aqui que a gente vai formar aqui a pata dela. Olha, é só você centralizar e vem costurando. Faça isso os quatro lados. Então, eu já costurei, olha, os quatro. Então, agora vamos virar a peça e colocar o enchimento. Agora é só colocar um pouquinho de enchimento. Então, olha, a hora que eu vou pôr ali o rabinho, tem essa costura que eu deixo no meio. Então, agora a gente vai, na hora de montar a cabeça, você deixa essa partezinha da costura para baixo. Bom, então agora é só pôr enchimento, empurrar aqui nos pezinhos. Se você quiser passar uma costura, então você coloca enchimento até aqui, aí passa uma costura. Põe um pouquinho na pata, passa uma costura, tá? Aí eu ajeito o enchimento bem apertadinho para ficar a forma bem bonitinha. E que nem eu falei, aí agora você pode vir e passar uma costura. Então agora é só terminar de encher. Vendo, olha, não deixa muito apertado, mas tem que estar assim, ó, cheinho e fofinho, tá? Cheinho, mas fofinho, olha. Bom, então aqui tem essa partezinha que eu deixo sobrando de tecido. Agora eu vou pôr ela rente aqui e vou fechar, né? Então vamos fechar essa abertura. Para fazer a cabecinha, né? Eu peguei meu tecido duplo, que é o plush que eu tô usando também. Olha, coloco o molde. Faz a marcaçãozinha das orelhas e risca, né? Risca e depois a gente vai costurar em cima do risco, tá? Então, se for para me separar agora, olha, e depois costurar, eu acho mais difícil, né? Você faz aí como você achar melhor. Então, eu já costurei a tromba até aqui, ó, os dois lados até aqui, tá? Aqui tá aberto, ó. Embaixo já costurei. Aqui, olha, ela é uma bem pequenininha. Então, você para aqui, dá uns três pontinhos com a máquina, né? Pra fazer a curva bem certinha. Você dá uns três pontinhos e continua costurando. Então, eu vou parar aqui. Então, agora sim, eu vou recortar aqui próximo da costura, próximo do risco, né? Então, eu recortei. Aqui é que nem eu falei, é um espaço pequeno, então só cabe, ó,
um cortezinho mesmo. Então, agora, vamos centralizar orelhinhas. A orelhinha, eu usei aqui um tecido duplo, né? Coloquei aqui o molde, olha. Risquei, costurei. Agora, só vamos virar aqui as orelhinhas. Então, vou virar as duas orelhas. Ficando assim. Então, aqui eu virei as orelhinhas e a partezinha rosa eu quero que fica pra frente. Então, eu vou, ó, vou centralizar aqui, né? Tem a marcaçãozinha da orelha, a altura, olha. Agora, eu vou abrir aqui, olha. E vou pôr elas assim, ó. Aqui, então, uma orelhinha. A outra orelhinha. Centralizo e vim com essa partezinha. Aí eu prendo com alfinete pra ficar certinho. Ó. Olha, está pegando certinho aqui. Vou pôr aqui um alfinete. Mesma coisa eu vou fazer para essa outra, olha aqui. Centraliza certinho, ó. Põe ela aqui pra não pegar ela na hora de você costurar. Prende. Olha, aí vem e passa a costura. Se você quiser passar a costura na orelhinha, por fora, né? Depois de pronto, você pode passar a costurinha em volta, que vai ficar esse aqui, olha. E agora, é costura total. Antes, você repara, olha, que se a cor que você quer que fica pra frente, tá? No caso aqui pra baixo, então aqui vai ser a frente. Então, antes de fechar, você já faz uma marcaçãozinha aqui pra você não perder o lado. Então, o rosa tá pra cá, aqui vai ser atrás. Aqui eu vou fazer uma só uma marcaçãozinha aqui, onde a gente vai deixar uma aberturinha pra tá virando a peça. Então, agora é só vir e passar a máquina total. Então, já costurei e aqui, olha. Vou fazer uma aberturinha, separa pra não pegar as orelhinhas. Só uma abertura pequenininha, ó, só um tracinho, que depois ela acaba abrindo um pouco mais. Olha, então agora é só virar, passando aqui as orelhas. Então, ficou esse aqui, ó. Então, agora é só colocar enchimento. Eu ponho enchimento aqui na tromba, depois eu termino de encher a cabeça. Ó, então, tá bem cheinho, ficou esse aqui, ó. Agora, eu vou fazer a marcaçãozinha dos olhos. Você faz como você também achar melhor. Eu vou bordar os olhinhos como se ela estivesse dormindo. Estou usando a linha pesponto 2000. Então, eu vou entrar aqui onde eu quero que fique os olhinhos. Eu vou fazer um V abertinho. Aí eu saio aqui, ó, na mesma altura. Aí saio aqui atrás e faço um arremate.
vou fazer uma a partezinha do corpo e da cabeça. Até chegar aqui no final. Só puxar. Olha. E finalizar aqui com arremate. Olha, e tá pronto a almofada, um travesseirinho da elefantinha, tá? Aqui nas bochechas, se você quiser, você pode estar colocando um círculozinho de soft, fazer um acabamento, pode pintar, né, pra fazer as bochechas, enfim. Aí, um lacinho também você pode estar pondo, decorando do jeito que você achar melhor. Então é isso. Eu espero que você tenha gostado. Não se esqueça aí de curtir o vídeo. Se você ainda não é inscrito, se inscreva aí no canal para você não perder os novos vídeos que vem vindo aí. E é isso. Beijo. Fui.